Mais uma vez, a paz do Senhor para todos os irmãos. Vamos meditar um pouquinho na palavra, que é Espírito e Vida, a palavra do Senhor. Quando toca nosso pensamento, é nosso alimento espiritual. Queria falar nessa oportunidade sobre todos precisam da graça de Deus. Todos precisam da força de Deus. Todos precisam da graça de Deus. A graça de Deus é um favor que não merecemos. Eu quero dar dois exemplos bíblicos: o fariseu e a mulher pecadora. O fariseu precisava da graça de Deus e a rejeitou. Não enxergou isso em Jesus. A pecadora, que precisava da mesma graça, viu isso em Jesus e foi agraciada. Aleluia. Vamos ler esta passagem que se encontra em Lucas, no capítulo 7. A partir do versículo 36. A pecadora que ungiu os pés de Jesus. E rogou-lhe. Capítulo 7 de Lucas, versículo 36. E rogou-lhe um dos fariseus que comesse com ele. E entrando em casa do fariseu, assentou-se à mesa. Eis que uma mulher da cidade, uma pecadora, sabendo que ele estava à mesa em casa do fariseu, levou um vaso de alabastro com unguento. E estando por detrás, aos seus pés, chorando, começou a regar-lhe os pés com lágrimas, enxugava-lhes com os cabelos da sua cabeça, e beijava-lhe os pés e ungia com unguento. E quando isto viu o fariseu que o tinha convidado, falava consigo mesmo, dizendo: se este fosse profeta, bem saberia quem é, qual é a mulher que lhe tocou, pois é uma pecadora. E respondendo, Jesus disse: Simão, uma coisa tenho a dizer-te. Ele disse: dize, mestre. Um certo credor tinha dois devedores. Um devia-lhe 500 dinheiros e outro 50. E não tendo eles com que pagar, perdoou a ambos. Disse, pois, qual deles o amará mais? E Simão disse: tenho para mim que é aquele a quem mais perdoou. Ele disse: julgaste bem. E voltando-se para a mulher, disse a Simão: vês tu esta mulher? Entrei em tua casa e não me deste água para os pés, mas esta regou os pés com lágrima e nos enxugou com seus cabelos. Não me deste ósculo, mas esta, desde que entrou, não tem cessado de me beijar os pés. Não me ungiste a cabeça com óleo, mas esta ungiu meus pés com unguento. Por isso te digo que os seus muitos pecados lhe são perdoados, porque muito amou. Mas aquele a quem pouco é perdoado, pouco ama. E disse-lhe a ela: os seus pecados te são perdoados. E os que estavam à mesa começaram a dizer entre si: quem é este que até perdoa pecados? E disse a mulher: a tua fé te salvou, vai-te em paz. Senhor, abençoa esta palavra que temos lido e fale nosso coração em teu nome. Amém. Vemos aqui a história de um fariseu que insistiu para que Jesus entrasse para o banquete. E uma mulher, sabendo que ele estava na casa, entrou e fez o que fez: ungiu os pés de Jesus com perfume, com unguento, chorou, enxugou com seus cabelos. E o fariseu, julgando, sabendo quem era aquela mulher, vemos que esse homem precisava da graça de Jesus. Mas ele era um religioso, soberbo, altivo de coração, e não entendeu que Jesus veio para todos.
Ele estava cego no seu raciocínio e não entendia que a graça de Deus é estendida a todas as pessoas. Nós, como igreja, temos que abrir a nossa visão e não só amar em palavras, mas em obras e em verdade, como escreve João. Jesus veio para todos. Todos precisam da sua graça. O fariseu aqui precisava da graça de Jesus, precisava sentir os seus pecados e recorrer a Jesus e pedir perdão. Mas ele nem sabia que Jesus perdoava pecados. Nós vemos aqui, irmão, o perigo da religiosidade. Porque aqui no texto está dizendo que aquele a quem muito amou, muito é perdoado. Versículo 47. Por isso te digo que seus muitos pecados eles são perdoados, porque muito amou. Mas aquele a quem pouco é perdoado, pouco ama. Agora nós vemos o perigo. Não é sempre, é uma exceção. Eu gostaria de ser assim, mas não fui. Nascer no lar evangélico e nunca experimentar o sabor do mundo com seus enganos e pecados. Há aqueles que têm o privilégio de nascer no lar evangélico e logo de começo, por educação cristã e acompanhamento espiritual dos pais, logo de início tem uma consciência boa e culpada diante de Deus. Uma consciência boa é quando você sente a culpa diante da lei de Deus. Todos nós quebramos a lei de Deus. E é bom quando o jovem, o adolescente, vem de berço aprendendo a palavra de Deus e logo o Espírito Santo toca a sua consciência com a tocha de fogo. Ele sente a culpa de seus pecados. Quero aqui contar um exemplo de um grande pregador já falecido, pregou o Evangelho no mundo inteiro. Ele, quando tinha 16 anos, estava num ginásio, num evento evangelístico, foi criado no lar evangélico, enjoado do lar evangélico, enjoado de disciplina dos pais, enjoado de regras, não gostava da igreja. Por que tudo isso? Porque não tinha convicção do pecado, pouco amou a Deus na instrução dos pais. Mas um belo dia, no ginásio onde ele estudava, um pregador, já idoso, começou a falar sobre pecado e libertação. E logo o Espírito Santo convenceu aquele jovem de 16 anos que ele era um grande pecador. E no apelo, o pastor Batista fez assim: aqui nesse ginásio poderá existir um grande pecador, que poderá ser grande aos olhos de Deus. Você quer levantar sua mão? E esse adolescente se escondeu atrás de uma mulher que tinha um chapéu muito grande, se escondia atrás das abas do chapéu da mulher para não ser visto. É você mesmo que está se escondendo atrás da mulher. Aí ele foi para frente. Daquele dia em diante, ele disse que não sentiu nenhuma emoção, mas a sua vida começou a mudar pela convicção do pecado. E nós vemos essa mulher pecadora, por que que ela entrou na casa sem ser convidada? Porque ela sabia que Jesus estava ali. Ela deu um jeito de entrar e se humilhar diante do Senhor. Ela era da cidade, era uma pecadora, a Bíblia diz. Sabendo que ele estava à mesa em casa do fariseu, ela levou um vaso com unguento, com perfume, e por trás dele, aos seus pés, chorando, começou a regar os pés com lágrimas. Essa lágrima dessa pecadora foi de arrependimento. Ela queria
Ela já tinha escutado falar de Jesus que perdoa pecados. E o fariseu religioso não sabia essa verdade. Eu quero dizer para os irmãos ouvintes que a doutrina elementar, o princípio da doutrina do Evangelho, é a doutrina do perdão de pecados. A maioria das pessoas que já ouviram o Evangelho, mas não têm noção, eles têm dificuldade de crer nessa doutrina e dizem assim: como que fulano praticou isso, praticou aquilo, fez isso, fez aquilo, enganou, trapaceou, mentiu, fez tanta coisa errada e agora está dizendo que está perdoado e salvo e anda com a Bíblia debaixo do braço? As pessoas não entendem isso. As pessoas precisam dessa graça, mas recusam por não entender. Falta orientação. O perdão de pecados é Jesus que dá. O crente é um pecador arrependido, que deve se arrepender todos os dias. A cada momento devemos se arrepender. Por quê? Porque o cristão é uma pessoa que deve viver. Grava essa frase: viva em arrependimento e fé constantemente. Repita: viva em arrependimento e fé constantemente. Fale para você mesmo: eu quero viver em arrependimento e fé constantemente. De novo, eu quero viver em arrependimento e fé constantemente. Porque se você se arrependeu há 5 anos atrás, o mês passado, o ano passado, isso não tem valor. Os anos de crente não tem nada a ver. Você cresceu, amadureceu, mas ainda precisa do perdão de Deus. Por quê? Porque o pecado ainda corre nas nossas veias. Escutamos aqui uma palavra no culto da tarde que muito me chamou a atenção. O pastor dizia: por mais espirituais que sejamos, o pecado ainda corre na nossa veia. Certo teólogo escrevendo no livro disse: somos nova criatura, mas ainda cheiramos mal. Então, o pecado original que corre nas nossas veias, temos que viver em arrependimento e fé constantemente. A conversão muda o coração, mas não te permite parar de vigiar. O que é vigiar? É ter cuidado com que essa natureza decaída não possa sobrepujar a nova vida que Jesus nos deu. Aleluia. E essa mulher pecadora, ela muito se humilhou, muito amou Jesus. Ela muito amou. Veja bem aqui, irmão, como é que ela amou Jesus. No versículo, capítulo 7 de Lucas. Veja o que é que ela fez. Estando por detrás, aos seus pés, chorando, começou a regar-lhe os pés com lágrimas. Não era pouca lágrima. Regar o pé, enxugava com os cabelos. Se fosse uma lágrima, não precisava enxugar, ou duas ou três. Era muita lágrima. E beijava os pés, e ungia com perfume, com unguento. O fariseu não ungiu a cabeça de Jesus, que era costume judaico, nem lavou os pés. Não fez o ritual judeu. Ele quebrou todo o cerimonialismo que tinha a lei judaica, mas a mulher, sem nenhuma cerimônia, sem nenhuma religiosidade, se humilhou, quebrantou o espírito dos pés de Jesus. Até estou me lembrando de uma frase: pode vir fraqueza, te receberei como um beijo e te colocarei sempre aos pés da cruz. Ah, se nós soubéssemos, irmão, o que é cristianismo, choraremos os nossos pecados diários.
Há quanto tempo você e eu não derrama lágrima nos pés de Jesus? Estou pregando para mim. Há quanto tempo eu não derramo uma lágrima nos pés de Jesus? Essa mulher derramou muitas lágrimas. E Jesus falou, ela muito amou. Versículo 47. Por isso eu te digo que seus muitos pecados lhe são perdoados, porque muito amou. Mas aquele que pouco é perdoado, pouco ama. Então, os muitos pecados que ela fez, é que se cumpre aquilo que Paulo escreve. Onde o pecado abundou, superabundou a graça. Em todos os apóstolos havia abundante graça. O pecado, irmãos, não confessado e não abandonado, bloqueia as correntes de águas cristalina da graça de Deus. As nossas conversas bloqueiam a graça de Deus. Veja bem que em Lucas, nesse mesmo livro, no capítulo 4, versículo 22, todos reconheceram Jesus como profeta. E olha o que está escrito a respeito dele. No capítulo 4, quando se cumpriu nele a profecia de Isaías, o Espírito do Senhor é sobre mim, que me ungiu para pregar boas novas. No verso 22 do capítulo 4, e todos lhe davam testemunho e se maravilhavam das palavras de graça que saíam da sua boca e diziam: não é este o filho de José? Se maravilhavam das palavras de graça que saíam da sua boca. E Paulo, mais tarde, escreve aos Efésios: não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só saiam palavras que dê graça aos que ouvem. Eu estava meditando, irmão, em um versículo. Quero falar aqui. Todos conhecem esse texto. As coisas que o olho não viu, as coisas que o ouvido não ouviram, e que não subiu ao coração do homem, o que ele não pensou, é aquilo que Deus tem preparado para aqueles que amam a Deus. E Deus me deu uma meditação nesse texto. Está em 1 Coríntios 2, 9. As coisas que o olho não viu. Eu não estou falando aqui do paraíso ou da Nova Jerusalém. Deus me deu uma graça para pensar assim. As coisas que o olho não viu. Eu não vi o pecado. Não posso ver pecado. As coisas que o ouvido não ouviu, não posso ouvir pecado. E não posso pensar no pecado. As coisas que o olho não viu, o ouvido não ouviu e não subiu o coração. Ó, subiu. O pecado vem de baixo para cima. Então, irmão, não veja pecado, não escute pecado e não pense no pecado. Fazendo assim, você ama a Deus. Agora, se você vê pecado, escuta pecado e fala pecado, você não ama a Deus. Você não vai entrar lá. São as coisas que Deus preparou para aqueles que o amam. As coisas que o olho não viu, a beleza do paraíso. Aqui está falando do futuro, da cidade Nova Jerusalém. As coisas além da nossa imaginação. Porém, eu meditei ao contrário. As coisas que meu olho não pode ver. As coisas que meu ouvido tem que ser tapado. Para as conversinhas, fofoca, intriga, pecado. E nem pensar no pecado. Fazendo assim, você está seguindo a santificação. Né? Quando morre um crente consagrado, o que que a gente costuma dizer? Aqui está um homem que amou a Deus,
O homem que amou a Deus, ele não pensou no pecado, não viveu no pecado, não enxergou pecado, nem escutou pecado. É assim que precisamos viver. Mas preste bem atenção, o pecado ainda corre em nossas veias. Por isso que Paulo diz: mortifique o pecado, crucifique o pecado. Leve o pecado aos pés da cruz, né? Se alguma coisa te prende, você não está liberto. Leve aos pés da cruz, para que você não esteja liberto do pecado. Em Romanos, capítulo 6, versículo 22: libertados do pecado e feito servo de Deus, tende vosso fruto para a santificação e a vida eterna. Então estamos caminhando para o futuro, mas temos esperança no futuro? Temos caminhando com esperança, andando com Jesus todos os dias, em arrependimento e fé. Abre o olho, está vivo? Tem que viver em arrependimento e fé. De fé em fé. O arrependimento, irmão, é contínuo, é constante, é diário, é em cada momento. Eu quero me arrepender. Eu quero me arrepender. Quero voltar a Deus. Eu quero viver primeiro amor. Eu quero voltar ao primeiro amor, quero voltar a Deus. Quantos já perderam o primeiro amor? Já perderam a consciência boa que o pecado acusava e agora não acusa mais. Erramos, erramos. Podemos tropeçar falando uma mentira, até pode escapulir e falar. Somos falhos, somos humanos. Mas o Espírito Santo cobra na hora. Na hora. Se a tua consciência está boa, o Espírito Santo cobra na hora. Nossas palavras, nossos pensamentos. Se você que está pensando é para a glória de Deus, amém. Se não é, tem que se arrepender do que pensamos, do que falamos e até do que sentimos. Não sentimos amor por ninguém. Temos que se arrepender e sentir. Paulo diz aos Filipenses 2,5: haja em vós o mesmo sentimento que houve em Jesus Cristo. Paulo disse que os efésios tinham perdido o sentimento cristão. E quem perde o sentimento esfria, volta à dissolução, à impureza. Deus nos livre, irmão, de viver no pecado. Por isso tem que vigiar para que o pensamento pecaminoso não torne ação. Não torne ação. As coisas que o olho não viu, não veja pecado. Não escute pecado, não pense no pecado. Isso é a santificação que temos que ter a cada dia. Nós somos convidados nisso, todos nós. Todos nós queremos isso. Todo crente verdadeiro, ele é frustrado. Tem um pouco de frustração no seu coração, porque ele não consegue agradar a Deus 100%. Vamos supor que eu agrado a Deus 74%. 26% ele vai completar. Você, pastor, agrada a Deus 89%. 11, ele vai completar. Eu acredito nisso. Ninguém agrada a Deus 100%, porque todos quebramos a lei, e quem tropece um ponto é culpado de todos. Disse Tiago, capítulo 2, versículo 10. Todos nós quebramos a lei de Deus. Não há um justo, todos quebraram. Veio Jesus, cumpriu a lei por nós, e foi até a cruz. O que me chama mais atenção é o que nós escutamos ontem na EBD, Escola Dominical.
Pastor Marx dizia, num dos artigos, o tópico do estudo, que antes da criação do mundo, dá para imaginar isso, irmão? Antes de Deus criar tudo, até os anjos, já tinha em mente o sacrifício de Jesus na cruz. Só foi chegar a plenitude dos tempos, em Israel ele veio e se cumpriu tudo isso. Jesus não precisava fazer isso. Irmão, se a gente soubesse o valor que nós temos para Deus, se a gente soubesse que Jesus chora por nós a cada segundo para a gente não se perder, se a gente desse valor a isso, a gente agradecia com lágrima. Eu agradecia com lágrima de estar aqui agora. Mas eu agradeci, mas faltou a lágrima. Agradecer com lágrima as dádivas de Deus. Aleluia. Então, essa mulher pecadora, ela dá lição de teologia para todos nós, chegando por trás de Jesus, nem pela frente, por trás. Molhou os pés dele de lágrimas e enxugou com o cabelo. Aleluia! Olha que lição de teologia! Uma prostituta ensinando teologia para os teólogos. Martinho Lutero disse: minhas tentações são os meus mestres de teologia. Martinho Lutero, as minhas tentações são as minhas mestras em teologia. A tentação é um convite ao pecado. Mas você vence, e vencer a tentação é a verdadeira teologia, né, irmão? Aleluia! Misturar a palavra com a fé. A palavra é boa, é saborosa como mel. Ai, irmão, se não fosse a Bíblia, onde é que eu estava agora? Se não fosse alguém falar de Jesus, onde você estava agora? Como é que eu poderia imaginar, irmão, fazer uma palestra memorizando versículos, explicando a salvação para alguém? Como é que eu podia imaginar estar numa rádio falando do Evangelho? Como é que isso acontece? Aconteceu. É a graça, irmão. A graça inexplicável. Aleluia. A graça abrange o mundo todo, toda a situação. Se você se sente no fundo do poço, a graça vai mais fundo do que o fundo do poço e te levanta de lá. Aleluia! Na Costa Rica, na América Central, uma mulher, ouvindo o Evangelho por um pregador americano, num congresso, ela relatou a sua triste história, que foi vendida pela mãe pelo tráfico humano de prostituição com 4 anos de idade. Era obrigada a se prostituir para ganhar dinheiro e ela se enjoou dessa vida. E quando estava no hospital, ela dobrou o joelho e falou: Senhor, eu preciso de ajuda. Me mostra um caminho de libertação. E ela teve um sonho. Ministério Raabe. Ela começou a perguntar: o que que é isso? Indicaram esse ministério para ela. Ela se recuperou pela graça de Deus e começou a servir a Deus pelo resto da sua vida. Encontrou Jesus. Irmãos, nós devemos agradecer pelos missionários, pelos projetos missionários que tem pelo mundo, que nós nem imaginamos, em lugares difíceis, lugares de prostituição, de vício. Eu já conheci vários projetos, já me envolvi em alguns, já preguei em cadeia, em hospital. Temos aqui um pastor, nosso querido irmão Edson Oliveira, muito experiente na área de clínica hospitalar, de capelania hospitalar,
teve experiência de evangelizar doentes, enfermos. Ele pode até dar uma aula para nós sobre isso. Então, temos aqui obreiros experientes em qualquer área da vida. Espalhar boa notícia, espalhar a graça. Irmão, espalhe a graça. Fala que na igreja pode entrar qualquer um. Vem, do jeito que você está. A graça vai te recuperar. Nós não temos distinção de pessoas e de grau de vida social. Nós temos aqui um líder de jovens, que agora é pastor, de larga experiência com juventude, humilde. Não faz distinção de pessoas, todos ele pode discipular, orientar, interagir com os jovens. E acredito que os jovens estão crescendo na IEPAS. Os jovens estão nos enriquecendo com as suas mensagens. E todos nós, um precisa do outro para fazer a obra de Deus debaixo da graça. Lembre-se, meu irmão, o pecado não terá domínio sobre nós, porque não estamos debaixo da lei, mas debaixo da graça. Você está debaixo da força de Deus. Aleluia! Ô, glória! Quero contar uma experiência. Ontem, aconteceu comigo. Falei, Jesus, dobrei o joelho no quarto, Jesus, eu quero chegar em Vicente de Carvalho e dar aula na escola dominical com alegria. Eu quero cooperar com alegria à noite. Prepara tudo, eu vou sair agora. Prepara tudo. Mas orei com fé. Saí de casa, o ônibus passou. Não esperei 2 minutos, o ônibus estava chegando. Entrei no ônibus, desci ali na Praça José Bonifácio, caminhei a pé até as barcas. A barca já estava me esperando. 2 minutos para sair. Entrei na barca. Quando cheguei do lado de lá, o 15, o ônibus 15, o único ônibus que passa no Oswaldo Cruz, estava me esperando. Aleluia! Aleluia! Nunca aconteceu isso. Às vezes eu fico 45 minutos esperando um ônibus, meia hora esperando a barca, do lado de lá, 20 minutos, meia hora esperando um ônibus, do lado de lá. Ontem não, amor, estava tudo planejado. Eu dei até risada. Conversei com o irmão Reinaldo. Reinaldo, quero contar um milagre antes de ensinar na escola. Aconteceu isso, assim, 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 assim. Sabe o que o Reinaldo falou para mim? É a mão de Deus. E eu cheguei, não tinha nenhum aluno. Depois os alunos foram chegando. E pela misericórdia e graça do Senhor, nós encerramos esse trimestre da escola dominical ensinando sobre a multiforme sabedoria de Deus. Então Deus é maravilhoso, é um Deus de toda a graça que nos chamou em Cristo. Depois da gente padecer um pouco só, Ele vai nos aperfeiçoar, nos fortalecer, nos animar, nos fortificar. Vamos fechar com esse versículo, irmão, se quiserem anotar. Primeira carta de Pedro, capítulo 5, versículo 10. O Deus de toda a graça, que em Cristo nos chamou, Ele mesmo nos aperfeiçoará, nos fortalecerá, nos fortificará. Aleluia! Graças a Deus por tão grande graça. Paulo agradecia a Deus pela graça que os coríntios receberam. 1 Coríntios 1,4. Olha o que que Paulo fala. Graças te dou, Senhor, pela graça dada aos coríntios. 1 Coríntios 1, versículo 4. Paulo agradecendo a Deus pela graça que os coríntios tinham recebido de Deus. Vamos agradecer pela graça. Senhor, obrigado pela tua graça. Obrigado, Senhor, pela tua graça. A graça de congregar, a graça de dobrar o joelho, a graça de ter algum sentimento, a graça de compartilhar, a graça da vida, a graça da criação, a graça da redenção, a graça do conhecimento, a graça da sabedoria, a graça do amor, a graça da paz, a graça da paciência,
da fidelidade. Tudo isso é graça. O Espírito da graça, o Espírito Santo, que nos fortalece, que nos anima, que nos fortalece. Te agradecemos, Senhor, por esta palavra, em nome de Jesus.